Etion. A lei é onipresente no mundo moderno. Ela regula cada aspecto da vida em sociedade. A lei. Distribuição sinapse. Quando uma pessoa infringe a lei, quando a paz da sociedade é perturbada, cabe ao tribunal julgar. O direito ao voto, os direitos das minorias, o direito ao aborto. A lei mostra um espelho para cada sociedade, refletindo os seus valores e crenças. Por toda a história, as leis foram adaptadas para transformar a moral e novas práticas sociais. Hoje, os direitos humanos são o centro de nossa preocupação, pois não são garantidos em todos os lugares do mundo. Fazer leis justas e imparciais sempre foi um difícil desafio para as sociedades humanas. Como conciliar os interesses dos mais fortes e os dos mais fracos? Os direitos da comunidade e os dos indivíduos. Os deuses, o homem e a lei. Assim que surgiu a vida comunal, os seres humanos sentiram a necessidade de criar leis para resolver disputas. As primeiras leis escritas foram encontradas na Mesopotâmia. O mais famoso código de leis remonta a 3.700 anos. Foi criado pelo rei Hammurabi, da Babilônia. Ele achava que estava promulgando leis apoiadas por Deus. E diz isso no código. Mas as leis que ele promulgou eram provavelmente os costumes habituais do povo. Ele usa a autoridade real e a autoridade divina para escrever as leis comuns não escritas do povo. As leis de Hammurabi cobriam cada aspecto da vida cotidiana, da construção ao comércio, da escravidão ao casamento. As leis eram rígidas e não havia recurso. Se uma mulher é volúvel, se é esbanjadora ou dá má reputação ao marido, deve ser jogada no mar. Os gregos foram os primeiros a permitir que os acusados se defendessem perante seus iguais. Em Atenas, podia haver até 2.000 membros de júri em um julgamento. O tempo destinado às considerações dos advogados era determinado por uma clepsidra, um relógio de água que funcionava pelo mesmo princípio da ampulheta.
Os melhores oradores desenvolveram a arte de terminar seu discurso junto com as últimas gotas de água do recipiente. Os gregos também estavam entre os primeiros a estabelecer o conceito de igualdade perante a lei. Para eles, as leis feitas pelo homem deveriam refletir a ordem natural das coisas. Acho que a lei natural foi um estágio importante no desenvolvimento do pensamento jurídico. A lei natural foi considerada inicialmente como originária dos deuses. Mais tarde, tornou-se mais secular. Por fim, surgiu a ideia que viria a apoiar a nossa visão dos direitos humanos, a de que há, basicamente, princípios jurídicos gerais que se aplicam a todos os homens, não importando quem sejam. Quanto à ideia de igualdade entre homens e mulheres, entre jovens e velhos, acho que é uma transposição dos nossos ideais a um tempo em que tal questão nem surgia. Não se pensava nesses termos. Em Atenas, apenas cidadãos livres tinham direitos. Mulheres, crianças e escravos estavam sujeitos à autoridade do homem da casa. A sociedade romana também era patriarcal e utilizava escravos. A igualdade perante a lei permanecia um princípio subserviente aos hábitos da época. Os romanos eram um povo muito prático. O sistema de justiça deles era baseado em uma grande missa de jurisprudência e ainda serve como modelo. Na Europa, na Idade Média e nos tempos modernos, a lei romana era considerada tão flexível e inteligente que era um ratio scripta, ou razão escrita. A genialidade de Roma está no espírito das leis, porque conseguiu desenvolver um sistema legal, flexível, eficiente e perfeitamente adaptado à sociedade que pretendia regular. No curso da história, os romanos criaram milhares de leis. O vendedor deve conhecer seu produto e relatar claramente qualquer defeito latente. Se não o fizer, ele é considerado culpado e nenhuma evidência de má-fé será exigida. As leis eram tão complexas que os romanos contratavam peritos para opinar em questões legais. Como nos tribunais modernos, os magistrados ouviam os argumentos de defesa e acusação. Os advogados contavam anedotas para entreter os espectadores. Os honorários eram altos, mas alguns concordavam em representar um cliente em troca de ser mencionado em seu testamento. Hoje, o acesso ao sistema legal é controlado pelos recursos financeiros de uma pessoa. Era assim também no mundo antigo. Mas não só por recursos financeiros, os laços familiares também eram muito importantes. Se você pertencesse a uma família muito poderosa, seu acesso à lei era muito maior do que se não fosse. E isso se vê de forma mais clara em Roma. No século V, o Império Romano caiu sob ataque dos bárbaros, que pilharam, demoliram e queimaram tudo em seu caminho. Para todos os propósitos práticos, a lei romana desapareceu. Bom, depois da queda do Império Romano, no oeste do Mediterrâneo, a lei bárbara germânica entra em vigor. De muitas formas foi um passo para trás. Os alemães não usavam as formas de prova, as leis escritas de evidência,
O procedimento sofisticado dos romanos. Eles usavam o ordalho. E foi assim que ele entrou em vigor na Europa até o século XIII. O ordalho era o julgamento de Deus através do teste da água ou do fogo. Uma das formas mais comuns na Europa era forçar o réu a caminhar segurando uma barra de ferro em brasa. A distância que ele deveria cobrir era determinada pela gravidade do crime cometido. Se a queimadura dele não ficasse infeccionada após alguns dias, era declarado inocente. Na Idade Média, a lei do senhorio, baseada nos costumes germânicos, existia paralelamente à lei cânone, administrada pela Igreja. Ao contrário dos costumes que prevaleciam na época, a Igreja exigia que ambos os lados em um casamento deveriam dar consentimento. O consentimento matrimonial é um ato de vontade própria, pelo qual um homem e uma mulher se aceitam mutuamente na aliança irrevogável que constitui o casamento. Ao contrário da crença popular, talvez por nossa ideia de Igreja medieval e Inquisição ser influenciada por filmes, o homem comum ficaria muito melhor se recorresse ao tribunal clérigo do que ao secular, porque a Igreja tinha normas muito mais justas do que os senhores, que viam a maior parte de suas atividades legais como um meio de extorquir dinheiro do homem comum. No século XI, o Corpus Juris Civilis foi descoberto. Era uma compilação de leis e jurisprudência romana criada 500 anos antes pelo imperador Justiniano. O código foi ensinado na primeira faculdade de direito em Bolonha, Itália. Este talvez seja o evento mais importante na história legal europeia. A novidade, a singularidade do evento de um jurista chamado Pepo começar a ensinar esse sistema legal extinto em Bolonha é algo realmente extraordinário. Nós podemos explicar dizendo que os códigos de leis germânicos não eram capazes de acomodar as grandes mudanças que ocorriam nas sociedades europeias. Mudanças comerciais e mudanças econômicas. A partir de então, a nova legislação utilizou as leis romanas, mas no cotidiano a lei habitual continuava valendo. Segundo o costume, o rei deveria fornecer terras para seus vassalos ou barões e protegê-los em troca de seu serviço militar. Na Inglaterra, o rei John Lackland infringia essas leis constantemente. Ele cobrava impostos excessivos dos barões e confiscava suas terras para encher seus cofres e financiar suas campanhas militares. Os abusos do rei John levaram os barões ingleses a se revoltar. Em 1215, eles convenceram o rei a assinar a Magna Carta, a Grande Carta. Devemos pensar na Magna Carta como uma carta de direitos para os barões ingleses. Algumas medidas tocavam na questão dos direitos dos moradores da cidade. Por exemplo, alguns capítulos, especialmente o 39, tratava do direito de todos os ingleses serem julgados de acordo com a lei da terra. E esses direitos foram generalizados a todos os ingleses. Mas não em 1215. Não, em 1215.
Nenhum homem livre deverá ser detido ou preso, a menos que tenha sido julgado fielmente por seus iguais, segundo a lei da terra. Apesar de sua aplicação limitada, o acordo entre o rei John e seus barões é geralmente citado como a primeira carta de direitos humanos. A conquista dos direitos. A lei sempre foi uma ferramenta poderosa para as classes dominantes. Ao descobrir a América, os conquistadores impuseram suas leis aos povos nativos. A primeira pergunta feita sobre os selvagens, como eram chamados, foi: eles são mesmo humanos? Se você pensar como uma pessoa daquela época, é uma pergunta legítima. Os primeiros nativos com quem Colombo teve contato não usavam roupas, eram canibais e faziam sacrifícios humanos. Isso deu muito o que falar. De fato, a Igreja respondeu rapidamente. Pouco tempo depois, em 1530, o Papa declarou: Sunt vero hominis, ou são seres humanos de verdade. Mas que tipo de seres humanos? Em que categoria se encaixavam? Depois de um acalorado debate, os juristas espanhóis concordaram em que os índios tivessem pouca capacidade intelectual, semelhante às crianças. Logo, era justificável guiá-los e dominá-los. Populações inteiras foram obrigadas a trabalhar nas minas de ouro e prata da América. Com a colonização do Novo Mundo em andamento, a escravidão se alastrou. Os europeus transportavam milhares de africanos à força para serem escravos na América. No final do século XVIII, os colonizadores britânicos da América do Norte eram os maiores importadores de escravos. E foi nesta sociedade escravagista que Thomas Jefferson, um jovem advogado da Virgínia, exigiu o direito de liberdade a todos os homens. Todos os homens são criados iguais, são contemplados pelo Criador com direitos inalienáveis, entre eles a vida, a liberdade e a busca da felicidade. Para assegurar estes direitos, são instituídos os governos entre os homens. Estes direitos inalienáveis foram estabelecidos na Declaração de Independência dos Estados Unidos da América em 1776. Mas em face de feroz oposição dos Estados do Sul, a escravidão foi mantida. Baseada na Declaração Americana, a Declaração Francesa de Direitos Humanos e Civis foi adotada em 1789, no auge da Revolução. Com seus princípios de igualdade, fraternidade e liberdade, a Declaração varreu por completo os privilégios feudais. Liberdade de expressão e pensamento é um dos direitos mais preciosos da humanidade. Logo, todo cidadão pode falar, escrever e publicar livremente.
A declaração não contou com a força da lei. Napoleão trabalhou pessoalmente no novo Código Civil francês. Era um inteligente compromisso entre a lei romana, os antigos costumes franceses e a lei revolucionária. Quanto às leis, Napoleão interveio para garantir uma certa segurança que não existia antes. A Revolução Francesa deu fim à velha ordem sem instituir um sistema legal completo e claro. Isso criou um certo vácuo, um tipo de inseguridade legal que Napoleão tentou remediar com maiores codificações, em especial o Código Civil de 1804. Através das conquistas militares, Napoleão impôs seu código na Bélgica, em muitos estados alemães, na Polônia e na Itália. Há muitos países em todos os continentes nos quais o código napoleônico, revisado e melhorado, continua em vigor. Exilado em Santa Helena, o arruinado imperador escreveu em suas memórias: minha fama verdadeira não foi a vitória em 40 batalhas. Waterloo vai apagar a lembrança de todas elas. O que jamais será apagado e viverá para sempre será o meu Código Civil. Embora o Código represente um avanço, ele reinstaurou os poderes do chefe da casa, incluindo o direito de mandar prender uma esposa ou um filho desobedientes. Também restabeleceu a escravidão, que os revolucionários haviam abolido. Mas logo, os escravos de várias colônias europeias se rebelaram. Em 1833, a Grã-Bretanha foi a primeira a abolir o comércio de escravos. Depois foi a França, em 1848. Nos Estados Unidos, a proclamação de 1863, abolindo a escravidão, levou à emancipação de 3 milhões de pessoas. Só na Guerra de Secessão dos Estados Unidos, a Constituição americana recebeu emenda para dar fim à escravidão. E, como se sabe, isso não pôs fim ao racismo e à discriminação. Levou mais um século para que os grandes empecilhos à igualdade entre negros e brancos fossem eliminados, pelo menos formalmente, nas leis americanas. Governos nacionais baseados nas normas da lei surgiram no século XIX. A partir de então, o povo dava a seus representantes o poder de adotar leis. Logo, os governos instituíram uma série de medidas sociais com respeito a trabalho, agricultura, educação e preço de comida e aluguéis. Em 1919, para combater o vício, uma emenda é acrescentada à Constituição americana. A venda ou transporte de bebidas embriagantes dentro dos Estados Unidos, sua importação e exportação para o propósito da ingestão estão proibidos. Para generalizar, os estados se tornaram os únicos repositórios de lei. A lei natural foi banida. Então, quando os estados começaram a decidir o que era certo ou o que era errado, o chamado positivismo legal, quando são os únicos repositórios de certo e errado, se tomam uma decisão ruim, não forçam um contrapeso nas sociedades para se opor à decisão.
É claro que os horrores do século XX são o resultado deste desenvolvimento. No final da Segunda Guerra Mundial, a descoberta dos crimes cometidos pelos nazistas lançou uma luz na importância dos direitos humanos. Em Nuremberg, oficiais nazistas foram chamados a responder por acusações de crimes contra a humanidade, crimes de guerra e crimes contra a paz. Metade deles foi condenada à morte. A Organização das Nações Unidas quis evitar que tais horrores se repetissem. Esta Declaração Universal dos Direitos Humanos pode se tornar a Magna Carta de qualquer lugar. Contra as atrocidades e as opressões, dont tant de milhões de êtres humanos ont été victimes à travers les siècles. Em 1948, a primeira Declaração Internacional dos Direitos Humanos foi adotada. A favor da adoção da carta, 48. Contra a sua adoção, 0. Abstenção, 8. Nos primeiros anos, as Nações Unidas confiaram esta tarefa a uma pequena comissão que examinou todas as constituições do mundo. A Carta de Direitos Americana, a Declaração Inglesa, a Declaração Francesa e vai por aí. Para produzir um tipo de catálogo de direitos básicos, foi procurado um denominador comum nas constituições e acrescentaram outros fatores para elaborar a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que foi adotada em 1948. Na época, o mundo estava lutando com o sofrimento da Guerra Fria. A União Soviética se recusava a reconhecer um pacto que ressaltasse a liberdade de expressão ou o direito ao voto e ignorava as desigualdades sociais e econômicas. Os países do Terceiro Mundo apoiaram a posição da União Soviética. A reação deles foi: ouçam, para nós, o mais importante é poder alimentar nossos cidadãos e proporcionar um padrão mínimo decente de vida. Lidaremos com a liberdade de expressão mais tarde. Havia um conflito entre os dois conceitos de direitos básicos. Eles acabaram chegando a um acordo. O pacto foi dividido em dois. O primeiro pacto se referia a direitos civis e políticos, como liberdade de expressão, religião e eleições diretas. O segundo lidava com direitos culturais, sociais e econômicos, como o direito a um padrão de vida razoável, o direito ao trabalho e o direito à educação. A declaração foi adotada por 48 países e permanece uma resolução sem força legal. Todo país tem a liberdade de aplicar ou ignorar seus princípios. Direitos no mundo todo. Em muitas partes do mundo, os direitos mais básicos continuam a ser ignorados. A liberdade de expressão ou o direito ao voto parece um luxo inatingível para as pessoas que lutam diariamente pela sobrevivência. A grande maioria das pessoas do sul não tem acesso à água potável. 20% da população das cidades do Egito não tem acesso à água potável.
Em alguns países africanos, somente 10% dos habitantes têm acesso à água potável, água para beber, para se lavar, para cozinhar e coisas do tipo. Você deve saber o que significa. É uma catástrofe, pois a falta de água potável significa imediatamente contaminação e doenças. Muitos seres humanos não têm a certeza de que terão um teto sobre a cabeça, alimento suficiente e acesso à educação. Em muitos países, as mulheres estão em desvantagem perante a lei. Ficam sob a guarda do pai, do marido ou dos irmãos e não podem tomar decisões sem o consentimento deles. Esta é minha filha. Milhares de pessoas desaparecem, são presas ou torturadas por razões políticas. Para dar mais força a convenções internacionais, a ONU criou um tribunal internacional em Haia, nos Países Baixos. Entre outras coisas, estamos começando a dizer a quem viola os direitos humanos que poderá ser responsabilizado por isso. É uma novidade. Não dizemos mais a um Estado que deve mudar sua forma de agir só para que ele responda que discorda. Agora dizemos que se o Estado tolera a violação dos direitos humanos, não só o Estado será responsabilizado, como também o indivíduo criminoso. Planejamos ir atrás de quem viola os direitos humanos. Karadžić e Mladić na ex-Iugoslávia, Pinochet no Chile, Pol Pot no Camboja. Dizemos, se não parar, se continuar a violar os direitos humanos, poderá ser chamado um dia perante o Tribunal Internacional para ser processado. Cerca de 100 investigadores das Nações Unidas estão percorrendo o globo para obter depoimentos de testemunhas onde quer que estejam. Em Ruanda, muitos dos responsáveis pelo genocídio que fez 500 mil de vítimas foram julgados pelo Tribunal Internacional. Em 1998, o ex-primeiro-ministro Jean Kambanda foi condenado à prisão perpétua. Sanções criminais, sanções econômicas contra países que violam os direitos humanos e tribunais internacionais. Essas ferramentas para garantir que se respeitem os direitos humanos têm efeito limitado. Enquanto houver grandes disparidades econômicas na Terra, a justiça internacional não será uma realidade. É preciso aumentar o padrão de vida ou as condições de vida no resto do mundo. É preciso que sejam condições humanas, estou dizendo que é realmente necessário, em especial no século XXI, que deverá vivenciar a outra geração de direitos humanos, na minha opinião. Esta nova geração de direitos humanos será o direito de ser um ser humano. Só o que se precisa para rebaixar um povo à escravidão é privá-lo de seus direitos básicos. Agora, no século XXI, espera-se que o mundo reconheça o direito de todas as pessoas terem condições de vida decentes e serem tratadas como seres humanos. Lei e ética. Well,
A canadense Sue Rodriguez sofria do mal de Lou Gehrig. Por muito tempo, ela lutou na justiça pelo direito à eutanásia. Ela queria que um médico pudesse dar um fim à vida dela quando o estado dela piorasse demais para que o fizesse sozinha. Até que, em fevereiro de 1994, Sue Rodriguez não precisou mais da autorização legal. A eutanásia gera discussões tempestuosas nos círculos médicos e entre a população. Até o momento, a Austrália e a Holanda estão entre os únicos países a autorizá-la em determinadas circunstâncias. Por que não é aceita? Porque se você pensar no princípio mais fundamental no qual baseamos nossas sociedades, ele seria não matar o próximo. Se matarmos, seremos severamente punidos, caso tenha sido deliberadamente. Aqui tratamos de modificar esta regra fundamental. Você faz isso porque sente pena da pessoa, diz que é compaixão, essas coisas, mas isso não altera o fato de que vai mudar o papel social mais profundo e duradouro de não matar o próximo. E muita gente não acha que deva ser mudado. Embora a eutanásia continue sendo controversa, o suicídio não é mais considerado crime. Os pacientes podem recusar tratamento médico, mesmo que isso cause a morte, porque sua decisão não envolve a assistência de outra pessoa. Os direitos de cada um podem levantar questões éticas complicadas. Quando uma mulher está gerando um filho, tem o direito de usar o corpo como quiser? O interessante, e tivemos um caso no Canadá que nos mostrou isso, é que se a mulher diz, vou seguir com a gravidez, mas vou fazer o que quiser, como usar cocaína, heroína ou cola, como foi o caso que tivemos no Canadá, a lei se complica e diz, um momento, você está prejudicando o feto. Em um mundo de valores, práticas e condições sociais que mudam rapidamente, a lei não pode mais definir sozinha o que é aceitável ou não. Com o surgimento de novas tecnologias de reprodução, acredita-se que o embrião humano precisa urgentemente de proteção legal. Há quem ache moralmente errado produzir embriões sobressalentes. O motivo para que existam é a possibilidade de congelá-los a 243 graus negativos em nitrogênio líquido e mantê-los durante muito tempo. Houve até casos de divórcio em que os casais pensaram no que fazer com os embriões. É tipo, quem fica com o cachorro, quem fica com as crianças, quem fica com os embriões. Graças a novas tecnologias, é possível não só congelar embriões, como também implantá-los em mães de aluguel ou usá-los em pesquisas. Algumas tecnologias novas também levantam questões assustadoras. Por exemplo, as pessoas já falam em desativar certas células do embrião. Houve um debate na televisão que perguntou: e se pudéssemos desativar as células que fazem a cabeça do embrião? Ficaríamos só com o corpo, teríamos todos os órgãos e poderíamos usá-los para transplantes. Pode parecer extraordinário, mas conseguiram fazer isso com sapos, com girinos. Fizeram girinos sem cabeça.
ainda não acabaram os desafios enfrentados por legisladores como resultado de avanços científicos. Hoje, a clonagem de animais é uma realidade. Em 1997, o nascimento da ovelha Dolly mexeu com a comunidade científica. Desde então, o fato foi repetido várias vezes. Parece não haver problema técnico sério que nos impeça de clonar um ser humano. Por que acho que não devemos fazer clonagem? Acho que nós devemos ter o mais profundo respeito pela vida humana e sua singularidade inerente, dentro da qual eu incluo gêmeos idênticos, trigêmeos idênticos. E também devemos ter um profundo respeito pelo que chamo de espírito humano, que nada tem a ver necessariamente com a religião. Para algumas pessoas tem relação, mas você pode ser totalmente secular e acreditar no espírito humano. Nas nossas sociedades, fica a critério dos tribunais julgar. Mas os juízes confrontam fatores sociais e políticos complicados. Cada vez mais estamos constituindo comissões de ética formadas por clérigos, médicos, filósofos e juristas, entre outros. Existe uma necessidade, um crescente reconhecimento da compreensão de que a maioria dos problemas sociais mais importantes que enfrentamos no fim do século não pode ser colocado em uma caixa unidisciplinar. Não podemos dizer, isso é um problema médico, deixa o doutor resolver. Acho que a ética deve vir primeiro e a ética deve informar a lei. Muitas vezes, no passado, pensamos que se era legal, estava correto. Isso não é necessariamente verdade. Pode ser legal, mas errado do ponto de vista ético. A sociedade deve examinar o que está em jogo legalmente. Médicos que podem usar a tecnologia para prolongar a vida não estão mais dispostos a fazer a escolha sozinhos entre a obrigação de tratar um paciente e o direito do paciente de morrer com dignidade. A Lei dos Direitos. A lei se tornou toda poderosa no mundo moderno. Só nos Estados Unidos, 90 milhões de casos são levados à corte anualmente. Nas nossas sociedades, sempre nos sentimos esmagados por leis e regulamentações. Sempre que há muitas leis e regulamentações, torna-se difícil controlar a ordem judicial. Os juristas estão quase literalmente afogados em um mar de regulamentações. Também há um segundo efeito negativo. A regulamentação obsessiva e desnecessária complica as relações humanas. Particularmente na América do Norte, os cidadãos se condicionaram a recorrer aos tribunais para resolver todo tipo de disputas. Há incontáveis processos por quebra de contrato ou demissão, ou ações contra fabricantes de produtos considerados defeituosos. Nas escolas, cada vez mais alunos usam seus direitos para desafiar a autoridade dos professores.
Acho que vimos o declínio da adesão ao que se pode chamar de religião institucionalizada. Acho que vimos um aumento no uso da lei. Isso provavelmente porque passamos de um controle moral de nossas relações como forma principal de governo para governá-las em uma sociedade secular através da lei. Se observarmos o que aconteceu nas sociedades norte-americanas, houve um declínio na noção de comunidade e um aumento do chamado individualismo. As nossas sociedades são descritas como baseadas em um intenso individualismo. Na China, o homem realmente civilizado resolve suas brigas fora do tribunal. Nessa sociedade, a obediência e o respeito pela autoridade sempre relegaram os códigos de lei a uma posição secundária. Certamente a lei não tem o mesmo prestígio e respeito em todos os lugares. No Ocidente, tendemos a atribuir grande importância à decisão da lei. Em outras culturas, em sociedades tradicionais e asiáticas, a lei é apenas uma forma de regulamentar a sociedade e pode ser usada bem menos do que os outros padrões, como a religião, por exemplo. No entanto, a falta das leis escritas pode ser perigosa. Pode levar a abusos de poder. No Ocidente, o sistema legal é congestionado. O acesso a ele é parcial e seus representantes cometem abusos. Através dos anos, estes fatores acabaram com a confiança dos cidadãos. Nós, do júri, declaramos o réu Warren Tow James Simpson inocente da acusação de homicídio. Nos Estados Unidos, a absolvição do astro do futebol americano O.J. Simpson, acusado de assassinar a esposa, deixou muitos cidadãos com raiva. Alguns atribuíram o resultado do julgamento à riqueza do Sr. Simpson. A meu ver, não se deve atribuir qualquer credibilidade à versão do réu. Sendo assim, peço que o culpem das acusações de homicídio qualificado. Assim como a sociedade que a criou, a lei não é perfeita. Mas apesar de suas fraquezas, a justiça continua tendo papel importante em nossa sociedade. O fato de colocar pessoas em um tribunal e ter um ambiente austero com os advogados de toga e a presença de um juiz usando procedimentos formais não é só pela tradição. Eu penso nisso como se criassem um ambiente especial que faça as pessoas reagirem e interagirem de forma diferente. Isso foi experimentado e testado por um longo período da história e devemos ser muito cautelosos ao dizer que não tem mais serventia. Em décadas recentes, muitos grupos lutaram para ter seus direitos reconhecidos em tribunais. O sonho de um sistema legal justo e imparcial, sem dúvida, permanecerá por muito tempo. Só podemos torcer para que o equilíbrio da justiça continue sendo um ideal nas sociedades futuras.
versão brasileira, Audio News.